A brincadeira foi longe demais. Eu acho que a gente deveria contar tudo o que aconteceu para a professora Helena. O Paulo merece um castigo. As meninas vão reclamar. Não acusem o Paulo. A gente vai fazer um ato de justiça, Marcelina. E o castigo? Ó, professora Helena Cativê. É inevitável. Amanhã você não entra no colégio se não estiver acompanhado do seu pai ou da sua mãe. Nesta terça, 6h15 da tarde. O Paulo chegou e ele tá com o pai dele. Carrossel.